Olá, Infantil 4, como vocês estão? Espero que estejam bem, se cuidando, para em breve a gente voltar para nossa salinha, né? Vamos lá, dia de quinta-feira, nós temos duas disciplinas, matemática e natureza, certo? O que a gente vai estudar em matemática? Matemática, vamos continuar falando sobre a sequência numérica do número 1 até o número 17, que foi o último número que a gente conheceu. Em natureza, vamos continuar falando sobre o meio ambiente, certo? A educação ambiental. Mas antes, vamos fazer a nossa acolhida bem legal. Eu vou imitar os animais daqui e vocês vão imitar os animais de casa. Prestem atenção nessa musiquinha, porque no final da aula eu vou perguntar quais foram os animais que apareceu na música. E vamos ver quem vai acertar. Vamos lá. Ei, pessoal! Que tal a gente brincar de passear no jardim? E lá nós vamos encontrar um monte de bichos. Querem ver? Eu vi uma borboleta voando no jardim. Eu vi uma borboleta voando no jardim. Tão bonitinha, voava assim. Voa borboleta, voa borboleta, voa borboleta, voa. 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 Muito bom! E agora? Me digam qual o próximo bicho a gente vai encontrar. O caracol. Eu vi um caracol rastejando no jardim. Eu vi um caracol rastejando no jardim. Tão bonitinho, rastejava assim. Rasteja caracol, rasteja caracol, rasteja caracol, rasteja. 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 E o nosso passeio pelo jardim continua. Qual o próximo bicho vamos encontrar? O tatu-bola. Que legal! Vamos lá! Eu vi um tatu-bola rolando no jardim. Eu vi um tatu-bola rolando no jardim. Tão bonitinho, rolava assim. Rola tatu-bola, rola tatu-bola, rola tatu-bola, rola. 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 E agora? Qual é o último bicho dessa brincadeira? Formiguinha. Pode ser. Eu vi uma formiguinha andando no jardim. Eu vi uma formiguinha andando no jardim. Tão bonitinha, andava assim. Anda formiga, anda formiga, anda formiga, anda. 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 Anda formiga, anda formiga, anda formiga,
Então, gostaram do passeio no jardim? Espero que tenham gostado. Decoraram os animais? No final da aula, a tia vai perguntar quais eram esses animais e quantos eram. Combinado? Vamos lá para a nossa tarefinha de classe. Tarefinha de classe, a tia pediu que fosse copiada no caderno de vocês pelo responsável, atividade de matemática que foi colocada na plataforma Google Sala de Aula, certo? A primeira questão diz assim, no caderninho de vocês. Escreva a sequência numérica de 1 até 17. Vamos lá. Caderno em mãos. Primeira questão, vamos fazer juntos, tá? Vamos lá. Primeiro número da sequência, número 1. Você vai escrever o número 1. Tracinho. 2. Tracinho, sempre colocando o tracinho para separar. 3. Tracinho. 4. Depois do 4 vem o 5. Depois do 5 vem o 6. Depois do 6, número 7. Depois do 7 vem o número 8. E depois do 8 vem o número 9. Após o 9, número 10. 1 e o 0. Depois do 10 vem o número 11. 1. Depois do 11, número 12. 2. Depois do 12 vem o número 13. Depois do 13 vem o número 14. 1 mais o 4. Depois do 14 vem o número 15. E depois do 15? 16. E finalizando, vamos para o 17, que foi o número que aprendemos terça-feira. Assim, a gente forma a sequência numérica, os números de 1 até o 17. Ok? Vamos para a segunda questão. Continue os desenhos até completar 17. Vamos contar quantas casinhas tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 casinhas. Para mim chegar em 17, quantas casinhas faltam, tia? Vamos usar os dedinhos, ó. 7. Qual o número que vem depois do 7? Quero ouvir. Número 8. Vamos lá. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, falta quantas casinhas? 10 casinhas para completar 17. Vamos lá. Você vai desenhar nesse espaço 10 casinhas. Certo? Próxima questão. Quantas casas você precisou desenhar? Quantas casinhas você precisou desenhar? Você precisou desenhar 10 casinhas. Você vai escrever, então, o número 10. Letra B. Coloque a quantidade total de casas no quadro valor de lugar. Vamos lá, acompanha com a tia na lousa. Quadro valor de lugar, que é o quadro da dezena e da unidade. Vamos fazer aqui juntos. No caderninho de vocês tem o quadro, valor de lugar, dezena
unidade. E tem o número 17, que a gente tem que colocar dentro do quadro. Lembrando que 10 é igual a uma dezena. Então, o número 1 vai ficar lá na letrinha D, de dezena. Sempre o número 1 fica na letra D, significando que é dezena, porque ele é o primeiro número, ó, 17. Ele está na frente do 7. Então, ele é a dezena. E o 7 é a unidade. É assim que a gente coloca dentro do quadro valor de lugar. O primeiro número sempre vai ficar na letra D. O segundo número na letra U, de unidade. Tem assim no caderninho também, na mesma questão. 10 mais 7 é igual a 17. E embaixo tem 2 tracinhos, né? Ou, mesmo jeito que está no caderno de vocês. Uma dezena e 7 unidades. São os números que vocês vão colocar nos tracinhos. Uma dezena e 7 unidades. Assim, terminamos a segunda questão da letrinha B. Continue escrevendo o numeral 17, nossa última questão. Você vai cobrir todo o pontilhado do número 17 e vai continuar escrevendo em cima dos tracinhos que a tia escreveu. 4 vezes o número 17, certo? Pra gente finalizar. Deixa a tia apagar aqui, porque vem chegando a nossa caixa mágica com o desafio do dia. O que será que tem aqui dentro hoje? Como hoje é aula de natureza, aqui dentro tem um animal, tá? Esse animal tem 6 letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perguntei na aula online, ao vivo com as crianças, a uma criança alguma vogal. Essa criança disse a letra A. Letra A é a última letra que forma o nome desse animal. Outra criança me disse a letra U. Letra U tem bem no meio da palavra que forma o nome desse animal. Certo? E bem aqui também tem outra vogal para formar o nome desse animal. Vou dar uma dica. Esse animal, durante o dia, ele dorme. Durante a noite, ele sai para caçar. E fica com os olhos, ó, bem abertos, enxergando à noite melhor do que nós humanos enxergamos durante o dia. Durante o dia, ele não enxerga tão bem, por isso ele dorme. Ele não consegue enxergar durante o dia por conta da claridade. E à noite, ele consegue enxergar muito bem. Então, durante a noite, ele não dorme. Ele fica acordado. Que animal é esse? Lá vem a caixa mágica para revelar. Que animal é esse, caixa mágica? Quem falou que é coruja? Acertou. Esse animalzinho é a coruja. Vamos completar o nome dela? Lá na lousa. Coruja. C-O-R-U-J-A. Coruja. Esse é o animalzinho do desafio de hoje da nossa caixinha mágica. Certo? Espero que vocês tenham gostado do desafio. Vem cá. Quem lembra dos animais que passou na música? São 4 animais. Tatu-bola, formiguinha, que mais? Borboleta e o caracol. 4 animais passaram na musiquinha. Lembraram?
Muito bem. Para finalizar nosso conteúdo de hoje, a tia vai explicar a tarefinha de casa para vocês. Olha só. A tarefinha de casa, que foi copiada, ou será ainda copiada pelo responsável, o responsável vai fazer esse desenho, do jeito que a tia colocou na plataforma. Está lá um anexo, para você fazer do mesmo jeito da tia, tá? Você vai fazer todo esse desenho. Embaixo desse anexo do desenho, vem outro anexo, que são as instruções de como você vai fazer nesse desenho. Leiam as instruções direitinho, que vem indicando o que será feito. No sol, você vai colocar palitos nos raios do sol, ó, nos raios do sol, palitinho de dente ou palito de fósforo. Pode colorir o sol dentro, tá? As nuvens serão de algodão. Vamos colar algodão. O tronco será de aparas de lápis. São as raspinhas do lápis, certo? As pontinhas. E as folhinhas da árvore e a grama será de verde. Pode colar papel verde, papel crepom verde, certo? Pode usar tinta guache ou pode pintar de lápis de cor ou giz de cera verde. O importante é que respeite as cores que a tia pediu. Combinado? Essa foi a nossa tarefinha de hoje. Para a gente finalizar a natureza em classe, o que vocês vão fazer? Olha só que legal. Aqui quer dizer que o planeta Terra está em suas mãos. Como estamos estudando sobre educação ambiental, nós que temos que cuidar do planeta Terra, mantendo limpinho, economizando água, tudo que já foi falado nas nossas aulas anteriores. Como é que você vai fazer? A tia vai dizer o passo a passo. Primeiro passo, você vai colocar a sua mãozinha em cima de uma folha de ofício. O responsável vai contornar a sua mãozinha, certo? Vai fazer o contorno. Terminou de desenhar a sua mãozinha, você vai desenhar o planeta na palma da sua mão. Pode pedir a ajuda do responsável. O responsável vai desenhar a parte da Terra e você vai pintar, ó. A maior parte é água e a outra parte é terra, de verde, água de azul. Pode pintar a sua mãozinha ou pode deixar branquinha mesmo, não tem problema. O canudinho, você vai pegar uma folha e vai enrolar. É só enrolar, vai enrolando, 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 até formar um canudinho bem fininho que nem o da tia. Aí você vai colar. Colou, finalizou o trabalho. Facinho, né? O que você vai fazer quando finalizar? Vai bater a foto assim, ó. Bem legal a fotinha. E vai mandar para a coordenação, para a tia Larissa ou para a tia Jacinta. Pode mandar, tá bom? Que a tia vai postar você cuidando bem do planeta, dizendo que o planeta Terra está nas suas mãos. Combinado? E assim finalizamos mais uma aula de matemática e de natureza. Façam as tarefinhas, estudem bastante e tenham um ótimo dia. Tchau, tchau!